Fala galera que acompanha nosso canal Produto Rural, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tá tudo bem. Galera, aqui quem tá falando é o Romerito e hoje sabadão e a gente por aqui trabalhando, produzindo conteúdo top para vocês, trazendo informação em tempo real. A gente que não para, né, turma? Sempre tá com novidade para vocês, sempre tentando manter vocês atualizados, beleza? E para isso, para você que não é inscrito no nosso canal, para você ficar atualizadíssimo, já se inscreva aí no nosso canal. Ativa o sininho, porque quando a gente postar vídeo novo, você já vai ser notificado na hora e você não vai perder sequer um segundo da atualização do mercado do bovino. E outra coisa, hein? Segue nós lá no Instagram também. Vou deixar abaixo desse vídeo aí o link do nosso Instagram para você clicar e seguir a gente lá. A gente também está postando vários conteúdos top lá. Nossa rotina diária tá tudo sendo divulgado lá com um monte de dois stories para vocês, beleza? Então segue firme que hoje o papo tá bem legal. Um gadão top aqui, a turma pediu para a gente trazer umas nuvilhotas e a gente trouxe aqui. Vamos bater um papo diferenciado, vamos tentar passar para vocês a realidade do mercado desse tipo de gado, beleza? Segue firme aí com a gente. Olha aí, turma. As nuvilhotas de primeira. Tem uma vacona no meio, essa vacona aqui deve ter mais ou menos aí uns 20 anos, turma. Já tá até ficando perdendo a visão dela, né? Tá aqui no meio das nuvilhas para facilitar ela ficar num pasto mais fácil. Facilitar para ela beber água, comer. Olha aí, ó. As nuvilhotinhas top, turma. É, a galera pergunta pra gente qual a idade certa para estar emprenhando umas nuvilhas. Essa aqui, ó. Essa chifruda aqui, essa pretinha, essa amarela já estão prontas, né? Tem cinco nuvilhas aqui que já estão prontas para emprenhar. Essas três aqui de chifre e tem mais duas ali branca. Tem umas outras aqui que estão novas. Essas aqui, turma, já é nuvilha de 20, 24 meses, né? É umas nuvilhas que já estão preparadas para emprenhar. Essas aqui não estão prenha ainda porque não estava com boi, né? Mas se colocar um boi com elas aí rapidinho já emprenha, né? Olha aí para vocês verem. Eu vou mostrar aqui. Tem algumas mais novas aqui. Olha lá, ó. Olha lá as nuvilhotinhas aí, ó. Essas nuvilhotinhas mais novas ainda não tá no ponto de emprenhar não, turma. Essas aqui a gente deixa um tempo melhorzinho, uma questão aí de 20 meses acima, ou quando elas formar a carcaça de 10 arroba, que já tá próximo, né? Não tá muito longe disso não. Mas a gente tem que acompanhar o passo a passo para a gente entender o que o mercado solicita, né? Se vai ser melhor, mais viável colocar as nuvias para emprenhar, para parir, ou se a gente pode mandar elas para abate, né? Para corte, engordar e mandar para corte. Então a gente tem que analisar tudo isso antes mesmo da gente comercializar os animais, né? Pois eu vou mostrar para vocês um lote ali de umas mais zeradas, um pouquinho. Essas aqui foi uma apartação que fizemos agora. Vou mostrar para vocês umas mais zeradas. Aí, turma, essas aqui é mais zerada um pouquinho. Umas nuvilhas aí formando 10 arroba e meia, né? É um gado aí que está rodando no mercado hoje, turma. Valor aí mais ou menos de 2.800. É o preço desse gado aqui, ó. 10 arroba e meia. É o gado preparado para engordar, né? Eu falo para vocês, um gado desse aqui, colorido, isso pesa de verdade mesmo. E é muito bom de zelar. É um gado mais dócil, né? Diferenciado. Você vê que a gente coloca umas Nelore no meio e elas ficam mansinhas também. Mas olha que gadão top. Que dá gadão extra, ó. Sabadão, canal Produto Rural, trazendo essas qualidades para vocês aí, né, turma? O araçá aqui, ó. Tanto que é top. Aqui no meio, turma, você já tem nuvilhas prenha, tá? Foi compras, né? Algumas pessoal deixa aí no meio de boi aí. E aí quando chega aqui, apresenta o mojo, aí o gado já tá prenha, então tem que deixar aí. Às vezes tem que deixar porque parir seja mais viável, né? Se tiver com o mojo já bem adiantado, é melhor que engordar para abate. Ó, amarelinha, essa aqui já saiu no vídeo aí com nós, ó. Tanto que tá gordo, ó. Cheia. Hoje ficou mais fácil para mostrar isso para vocês, fechada, né? É, a gente sempre mostra nos pastos aí. Fechada dá para você ter uma noção mais ou menos do tamanho do gado. Olha lá. É o gadão que a turma gosta de comprar para engordar mesmo, de verdade, né? Eu, particularmente,
Não tem pra mim melhor que o gado colorido pra engordar, não. Bem melhor, eu acho bem melhor que o gado Nelore. Muitas pessoas falam do famoso rendimento que o Nelore dá. Isso é normal, né? O Nelore sempre dá um rendimento melhor que um gado colorido. Mas, turma, é diferenciado mesmo criar um gado colorido. O manejo eu acho bem mais fácil. Um gado desse aqui, se tiver um curral bom, a gente mexe até sozinho. Agora o gado Nelore é diferenciado, né? Olha lá pra vocês verem. O desfile aí das bichinhas gordinhas pra vocês. Se eu não me engano, são 32. Vamos fazer um lote dessas aqui, de 40 novilhas dessas aqui. Pra ficar mais fácil, né? Um lote redondo. Olha lá. Boa! Essa novilha tem uma cor bonita demais, olha aí. Então é isso aí, firme. Segue firme aí, turma. Gostou do vídeo? Mete o dedão no like aí. Dá uma força pra gente. O nosso crescimento. Nosso Instagram, graças a Deus, batendo aí 11 mil companheiros, né? Então, o negócio tá fluindo, né, turma? Graças a Deus, a turma tá reconhecendo o trabalho que a gente vem fazendo aí no canal Produto Rural. E a gente vai ficando por aqui, sábado. E a gente tem muito serviço pra fazer, né? Não pode parar, o agro não para. Mesmo assim, a gente ainda tira um tempinho para trazer esses conteúdos atualizados para vocês. Porque eu sei que tem muita gente aí que está no final de semana em casa, quer assistir um vídeo do canal Produto Rural. Então a gente não pode parar, né? A gente tem que estar sempre produzindo conteúdo top para vocês. E eu vou ficando por aqui, desejar um ótimo final de semana para todos vocês aí. Se precisar de nós, pode acionar que nós estamos por aqui, viu, turma? Não esquece não, o canal Produto Rural foi feito para te ajudar. Ajudar nós e ajudar vocês também, porque as informações de vocês também ajudam a gente muito, viu? Tem muitos comentários aí que a gente segue a letra aqui e a gente faz. E logo mais eu vou começar a postar vídeo de ideias que veio do canal Produto Rural. Tchau, obrigado, fica todos com Deus e aperta no vermelho.